Oi, pessoal! Tudo bem com vocês? Bem-vindos ao mundo de Malu brincando e aprendendo! Hoje nós temos um desafio. Nosso desafio é este aqui. Gente, que animal é esse, Malu? Um hipopótamo. Sério? Isso aqui é hipopótamo? É, amiguinhos? O que vocês acham que é isso? É um hipopótamo usando uma blusa laranja. E para esse jogo, nós vamos precisar de pegar um pouquinho de água. Então, vai lá, Malu, pegar um pouquinho de água, por favor. Aqui a água. Obrigada. O que a gente tem que fazer agora, Malu? Abrir a orelhinha direita dele. Temos que tirar as orelhinhas. Ai, que duro! Eu tirei a minha. Boa! E colocar a água aqui no buraquinho até aparecer. E vamos precisar de mais um pouquinho. Vamos lá? Gente, esse é o hipopótamo. Como que ele é, Maria Luísa? Explica pro pessoal. Um hipopótamo que é o contrário de um hipopótamo. Um hipopótamo porco. É um hipopótamo porcalhão, né? Então vamos lá. Por que ele é porcalhão? Vocês vão descobrir. Nós temos aqui alimentos, comidinhas que fazem a gente ter muito gás na nossa barriguinha. Quais são esses alimentos, Malu? Mostra pro pessoal. Alho. Queijo. Feijão. Feijão também dá gases. Coca-Cola e cebola. Muito bem. Aí, criançada, olha só. Cada fichinha tem um número. Então, olha, essa Coca-Cola eu preciso de dar 3 voltas. Na manivela que tem aqui, ó. Na manivela. Quem perde o jogo? Quem perde, Malu? Quem o hipopótamo abrir a boca. E soltar um arrotão. Vem por esse buraquinho aqui, ó. Vamos lá? Vamos começar. Vai lá, Maria Luísa. 3. Abre pra você esse portão. Vai. Uma volta completa. Mas tem que fazer um milhão. Nós esquecemos de ligar. Vai. 1, 2, 3. Ai, meu Deus, gente, será que eu vou perder? Vocês estão torcendo pra quem? Vamos ver. Peguei. Um alho tem que dar 2 voltas. Ai, meu Deus. Ó, ele já tinha comido a primeira ficha. Ó. Mãe, vira pra você. Pra mim, não. 2, ai, não perdi. Ele não fez porcaria comigo. Bem esperta você, hein? Só uma volta? Ai, meu Deus. Uma também! Abre a boca aí, pô. Vira pra você. Abre a boca. Pessoal! Credo! Continua. Quem tiver 3 vezes, perde. 2. Nossa, vamos lá. Gente, Coca-Cola tem que dar 2 voltas. Abre a boca, hipopótamo. Ai. Ufa! 3. Mostra pro amiguinho a ficha, gente. Ela tem que dar 3 voltas. Porcão! Vai dar ruim. Gente, que ficha é essa? Ficha, 3 anão.
Ah, não, Ipo. Ah, não, Ipo. Não vai fazer porcalhona, não. Vamos lá. Uma. Ai, meu Deus. Duas. Meu Deus. Vai. Já tô dois, perdendo com dois. Você tá com zero. Quem fizer três, perdeu a rodada, hein? Vamos lá. Ixi, três, mas tá no início, então não tem problema. Vamos dar logo uma, duas, três. Já peguei a minha. Duas, ó. Cebola, duas. Tá bom. Ih, gente, eu tô achando que eu vou perder isso, hein? Uma só! Abre a boca, seu Ipo. Ai, ufa. Queijo. Nem vem, Ipo, nem vem. Três. Nem vem. Três não. Você acredita que eu tirei três, gente? Vocês estavam igual a Malu, torcendo pra eu tirar três? E por favorzinho. Um, dois. Não. Perdi, pessoal. Vocês gostaram do nosso Ipo porcalhão? Agora é só tirar aqui, ó, levantar a blusinha e tirar as fichinhas. Vai demorar. Eu acho. Não. Se você gostou desse vídeo, não esqueça de deixar o seu like. E olha, até o próximo vídeo e não se esqueça de Se inscrever. no nosso canal. Tchau!